Olá pessoal, eu sou o Zuki Leão e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, eu irei falar sobre Rhys Frank Butterfield, um diretor e produtor de filmes de terror. Quem é Rhys Frank Butterfield? Rhys Frank Butterfield é um diretor de cinema, roteirista, produtor e editor britânico, que ficou conhecido por seu filme de terror independente de 2023, Vinnie Poe, Blood and Honey. Foi o primeiro filme teatral de sua carreira, bem como o primeiro de sua produtora, Jagged Edge Productions. Vida e Pregressa, de 2009 a 2013, Frank Butterfield frequentou a Universidade de Essex, onde se formou em Ciências e Economia. Em 2021, ele deixou seu emprego na EDF Energy para começar a produzir filmes na Jagged Edge Productions. Carreira. Depois de deixar a EDF Energy, Frank Butterfield produziu entre 40 e 50 longas-metragens em 2 anos. Em 1 de janeiro de 2022, o livro de 1926 do Ursinho Poró entrou em domínio público. Pouco depois disso, a Jagged Edge Productions anunciou um filme de terror baseado no Ursinho Poró chamado Vinnie Poe, Blood and Honey, com Frank Butterfield atuando como diretor, escritor e coprodutor com Scott Jeffrey. Houve muita controvérsia entre o público em geral e a comunidade de fãs do Ursinho Poró, com Frank Butterfield alegando que ele e os outros membros da produção do filme receberam ameaças de morte, mas o filme foi lançado nos cinemas em 15 de fevereiro de 2023, recebendo críticas muito ruins. O filme arrecadou mais de US$3,2 milhões com um orçamento estimado em menos de US$100,000. Posteriormente, Frank Butterfield anunciou uma sequência de Blood and Honey com um orçamento 5 vezes maior, juntamente com filmes de terror baseados em Bambi e Peter Pan. Ele também expressou interesse em fazer filmes sobre Thor, os Teletubbies e as Tartarugas Ninja no futuro. Se você gostou do vídeo, deixe seu like para me deixar feliz, e se não for inscrito, se inscreva e ative o sininho para não perder os próximos vídeos, e também me siga nas redes sociais, o link vai estar aí na descrição do vídeo. Abraço do Zuki Leão, tamo juntos é nóis. Tchau!